Fala galera, tudo bem com vocês? Aqui é o Brunini e agora eu vim trazer para vocês o nosso time Tiro Curto da rodada 12, hein? Na rodada 11 nós acertamos a zaga do Corinthians contra o Juventude, né? Tinha tudo para acertar, então deu tudo certo. É... E colocou apenas o Reinaldo do São Paulo também, que era outra zaga que a gente comentou. Do teu, quem colocou também do Palmeiras deu certo também, mas eu falei que era um jogo difícil, então nessa aí eu, eu, não, eu não iria arriscar. Mas agora na, na rodada 12 eu separei dois times aí que podem também segurar o saldo de gols, que é a intenção aqui do canal, quando é tiro curto, é arriscar a zaga inteira, que é meio caminho andado. É a zaga do Flamengo contra o Cuiabá, Cuiabá bem fraquinho, e a é do Palmeiras a primeira primeiro time aí que é pra segurar o saldo de gols é o Palmeiras, que não toma gol já não sei há quantos jogos, aí né? mais de quatro jogos, cinco e por aí. E pega o Atlético e Então o Palmeiras, acho que a geral vai em tudo do Palmeiras. Vai que. Espera que não desica. A gente acertou duas seguidas, né? Que nem eu falei para vocês, do Atlético, na rodada retrasada, se eu não me engano, e a do Corinthians nessa rodada aí. Na rodada anterior a gente fez 73 pontos, até que por, uma, por ser uma rodada baixa, pelo menos aqui no tiro curto a gente foi bem. Agora no Cartola, decepção, é. É, ponto corrida, então eu lá dá dou uma maneirada. Mas aí, amanhã também eu faço o vídeo do Cartolo explicando. Mas aqui o foco aqui é o tiro curto, deixa o like também pra fortalecer o canal. Então vamos lá gravar a 12 rodada. É isso aí, galera! Vamos montar nosso time aqui do tiro curto em duas rodadas seguidas. Que eu falei no começo do vídeo segurando o solo de gols. É, Palmeiras segurou o solo de gols e na outra rodada foi o Atlético Mineiro, se eu não me engano. Mas ó, e agora a terceira rodada também eu separei dois times aí. Possivelmente que pode segurar o SG, é o Flamengo contra o Cuiabá e o Palmeiras, a melhor defesa, a melhor defesa contra o Atlético Goianiense. Claro que é sempre o um risco, mas aqui no tiro curto a gente sempre tem que fechar o zaga. Vou até começar aqui pela Zaco para não ficar enrolando muito. Vou com o Piquerez, Marcos Rocha está machucado, não deve jogar. Mike deve estar treinando aí novamente, mas não sabemos se irá jogar ele, ou, ou o Garcia. Então eu vou colocar aqui o Mateuzinho também. Vou colocar minha zaga o Gustavo Gomes que voltou aí da seleção paraguaia e vou colocar aqui o Murilo, mas pode ser que jogue o Luan também, mas por enquanto vai ficar esses dois aqui. O nosso goleiro o Everton que fechou o gol contra o Curitiba também. O nosso treinador Abel Ferreira também, a lógica, a galera vai tudo também fazer essa meta entre Flamengo e Palmeiras. Na meiuca também. Gustavo Scarpa e Arrascaeta. E a terceira opção dá pra gente fazer uma aposta aqui. Tem o William que jogou bem. Fora de casa, não sei se ele vai assim bem novamente. Nathio Fernandes também é uma média regular. O Vina, o Everton Ribeiro, dá para fazer a dobradinha. Tem o Teranza aqui, que quando joga em casa também joga, é, é uma boa opção. Também com que o não é de tomar muitos gols. Deixa eu ver se tem outro aqui para arriscar. Tem o Elvis que não foi bem na rodada passada. Quem está batendo o pênalti agora é o Pedro Raul. Deixa eu ver se tem outro aqui, o Ganso Alê, para mais é, roubada de bola. Tem o Watson aqui também, está jogando bem. Deixa eu ver aqui mais. Praticamente só, pessoal. Praticamente só esses aqui. Então, a gente colocou a Arrascaeta, o Gustavo Scarpa. E vou colocar nosso Bravo Terã. Mas também tá, daria para colocar até o Zé Rafael também nesse, nesse meio que o Palmeiras quanto o atleta esse bem favorito. Nosso ataque aqui. Vou colocar aqui, ó, o BH, o Gabigol tá aqui provável, mas ele sofreu uma fratura acho que no pé, no... não sei se ele vai jogar ou o Pedrão, mas também se o Pedrão jogar uma boa. Hulk eu vou deixar de fora essa rodada, que eu vou colocar aqui o Rony, tá numa boa fase fazendo gols. E minha outra, e uma aposta aqui que eu deixei no meu banco é o Pedro Raul. Vou colocar o Pedro Raul, tá fazendo gol todo jogo é esse cara. Para quem quer diferenciar, pode ser o Aluísio, o Edson não, não gosto do Edson, mesmo contra o São Paulo aqui. Deixa eu ver aqui mais. Kleber do Ceará. Muriqui aqui, ó, contra o Fortaleza. Fortaleza não vem bem, então o Muriqui também é uma boa opção. Isso aqui para quem quer diferenciar, né, um pouquinho aqui no ataque. Deixa eu ver aqui mais. Igor Paixão tá jogando bem, média básica aí. Se bem que é um jogo difícil contra o Bragantino, né? E só, pessoal. Praticamente só. Então nós vamos colocar aqui o Pedro Raul para nós, pra, pra gente fazer a nossa trinca aqui de ataque. Vamos lá nos goleiros reserva. Vou colocar aqui... Se bem que o Everton deve jogar, vou colocar aqui o Cleiton do Bragantino. Vou colocar os, já os atacantes aqui. Vou colocar o, o, o Calera aqui também, mas não foi muito bem. Galera, decepção. Vou colocar aqui outra aposta que eu esqueci: Pablo do, do Atlético Paranaense. Também tá fazendo gol, hein? Para diferenciar, vale a pena. Na nossa Meiuca aqui, vou colocar nosso bravo Zé Rafael, também é média básica. Na lateral, vou colocar um do Flamengo também, outro possível de, saldo de gols. E na zaga. Vou colocar o Rodrigo Caio. Ou se tivesse o Luan tá aqui na... não, não vai aparecer, mas por enquanto vai ser o Rodrigo Caio. Mas se der para colocar o Luan também, uma boa opção. Então o time ficou assim. Bruno Henrique também, sempre pontuando bem. Só falta o um golzinho para limitar. Rony, boa fase. Pedro Raul, boa fase. o Sabi Scarpa não precisa nem falar. a Arrasquei tá voltando, terando quando joga em casa. Costumem bem. E a zaga inteira do Palmeiras, praticamente, só o Mateuzinho. Então esse ficou nosso time tiro curto. Vamos tentar é acertar a terceira rodada seguida aí então tamo junto e em breve teu do Cartola